aqui. Ó. Curto. O cruzamento pode surgir no vértice da grande área. Bola pisgada ao segundo poste. Tentativa ali de remate em arco, protagonizada por intermédio de Miguel Lima. Grava a fazer para a zona ofensiva. Ainda assim, recuperação do conjunto unionista de Vila Franca com Carlos Fortes. Bola picada, direto à baliza para a defesa de Coelho. Tentou. Duas épocas para Vila Franca. Agora Leonardo. Está Leonardo, cruzamento, Carlos Fortes ao lado. Tentativa de buscar o jogo, transpõe para o ataque. Deixa a bola disponível para Filipe Gonçalves. Intervém-se muito bem agora Jorge dentro da grande área. Jorge Teixeira vai fazer a trave. Jorge Teixeira esteve à vista, aquilo podia... Oliveira, batimento longo ali para o lado esquerdo, Ricardo Tavares. Ganha a posse do esférico, troca os olhos ao momento da equipa de Vila Franca. Depois o batimento para Campos. Ganha um pontapé de canto, a equipa do Rio Maior. Leonardo Cordeiro a meter muito bem. Atenção para André Claro, sendo atrasado dentro da grande área. Pode surgir o remate por cima. Que perigo! O remate a do Oliveirense, Michel Lima, tenta fazer o remate cá do meio de rua. Está pressionado por dois contrários. Ainda Jonathan cai no solo. Atenção, é livre. Livre frontal e perigoso. Para a baliza, dentro da grande área para defender. Troca com sinaléticas de Jonathan Oliveira e Talis. Remate direto à baliza ao lado direito do poste. Conseguir sacar um ponto desde o Ribatejo. Passará a somar 5 na...